Olá, amigos ouvintes, eu sou o Sargento Lacerda e começa agora mais um informativo com as nossas notícias da Polícia Militar das ocorrências que aconteceram nessas últimas 24 horas dentro da área do 13º Batalhão. Começando pela cidade de Paranaíba, nessa última terça-feira, por volta das 17 horas, a Polícia Militar realizou a prisão de um homem de 32 anos, esse indivíduo que descumpriu medida protetiva de urgência. Os policiais militares, após o acionamento através do telefone 90, foram então até uma residência localizada ali na rua Bruno Mariano de Faria, onde estaria acontecendo uma vias de fato. Quando os policiais chegaram ao local, encontraram o cidadão de 32 anos frente à casa de sua sogra. Esta que acabou apresentando ali aos policiais uma medida protetiva de urgência, dizendo que ele deveria se manter longe da mesma. Ela também informou que o cidadão chegou perturbando a tranquilidade dela. Diante do flagrante delito ali do descumprimento da ordem judicial, os policiais militares deram voz de prisão e levaram esse cidadão para a delegacia de polícia civil, onde foi lavrado contra ele o procedimento de flagrante de delito e ele permaneceu então preso. Já na cidade de Inocência, a Polícia Militar prestou apoio no socorro de um cidadão de 53 anos que passava muito mal e tinha dificuldades de respirar. Os policiais militares, por volta das 21h30, foram acionados através do telefone 90 por vizinhos. Quando os policiais chegaram ao local, encontraram ali o cidadão com certas dificuldades motoras e dificuldades também de respirar. Devido ao estado crítico do cidadão, os policiais então resolveram realizar o imediato socorro do indivíduo, transportando ele então para o Hospital Santa Casa, onde ele foi devidamente atendido ali pelo médico de plantão. Passamos para as notícias da cidade de Cacilândia, onde a Polícia Militar, nessa terça-feira, por volta das 7h30, realizou a prisão de uma mulher de 29 anos que violou um domicílio, perturbou ali a tranquilidade de seu ex-marido e também proferiu ameaças contra ele e contra a atual cônjuge dele. Quando os policiais chegaram ao local, foram informados ali pela solicitante, a atual esposa do cidadão de 71 anos, de que a mulher teria chegado na residência, danificado o portão e adentrou ali o local sem a permissão e permanecia no local ali fazendo uso de bebidas alcoólicas e também uso de drogas. Os policiais militares foram conversar com essa cidadã e ela passou a ameaçar ali o ex-marido dela, dizendo que iria matá-lo. Diante do delito de ameaça flagrado pelos policiais e da violação de domicílio, os policiais então conduziram essa cidadã de 29 anos até a delegacia de polícia civil para que ela então responda aí pelos seus delitos. Bom, por hoje é só. A Polícia Militar deseja a todos um excelente dia. Fiquem todos com Deus. Aguardo todos vocês amanhã. Um forte abraço.